Olha aí a água da Casal aí, ó. A água da Casal aqui de Bateguara. Vai vendo a situação aí. Isso é tudo água da Casal, viu? Aqui na cidade de Bateguara. Vê a situação aí, como é que a população pode tomar um banho, pode lavar um prato? Vê a situação da água. Agora todo mês a conta chega por isso. Para a população pagar aí, ó. Aqui. Isso é água de banquinha aqui da torreira, a qualidade. Tá boa. Você mata até coronavírus.